Para quem vai viajar, você sabia que o certificado internacional de vacinação já pode ser obtido pela internet na página da Anvisa? Veja na reportagem. Se você tem planos de viajar para o exterior antes de fazer as malas, é bom consultar a lista de países que exigem o certificado internacional de vacinação. Ele comprova a imunização contra doenças, como por exemplo a febre amarela, e é exigido inclusive para as crianças a partir de nove meses de vida. No conforto da sua casa, sem precisar enfrentar filas, você pode obter o documento. Lucas ainda não sabe quando vai viajar, mas já está com o dele garantido no celular. Ainda não foi preciso utilizá-lo, mas de antemão eu queria aproveitar a oportunidade para saber de pessoas que já que já utilizaram esse certificado digital e se foi preciso que elas imprimissem ou se apenas apresentando. Ele no, no celular foi o suficiente. O certificado internacional de vacinação digital não tem data de validade e só precisa ser tirado uma vez. É mais um dos mil serviços já digitalizados pelo governo federal. Antes você precisava levar o seu cartão regional. A um dos postos da Anvisa nos aeroportos, apresentar fisicamente o seu cartão para obter o cartão internacional. E agora você faz isso de casa com muito mais conveniência. E respondendo à dúvida do Lucas, é preciso sim imprimir e assinar o documento em papel e carregá-lo junto na viagem. Com ele em mãos e tomando todos os cuidados com a pandemia, é só aproveitar.